Thiago, o que você acha? Todo cachorro deve fazer esteira ou não? O que você acha? Não, cara, eu acho que todo cachorro tem que fazer atividade física, né? A vantagem da esteira, para quem não tem, às vezes, a disponibilidade de todo dia caminhar ou correr com o cão, a vantagem da esteira é que você consegue fazer o cão movimentar no mesmo lugar e sem depender de você movimentar junto, né? Mas, obviamente, se a pessoa tiver disponibilidade para correr com o cão todo dia, passear, é muito melhor. Mas nem todo mundo tem, né? Eu mesmo não consigo nem eu fazer esteira todos os dias, quanto mais correr com o cão. Então, obviamente, ainda mais quando a gente tem muitos cães, né? 15 cães, por exemplo, aqui no canil, você não consegue movimentar todos junto com você. Então, você precisa de um equipamento como a esteira para fazer atividade com todos. Ainda mais cães de competição, né? Aqui a gente também está falando de cães de competição, que estão participando todo mês de exposição, de campeonatos de game, né? Que você sabe bem. Então, são cães de alta performance. Eu acho que não só cães de alta performance tem que fazer atividade, acho que todo cão tem que fazer, mas os cães de alta performance precisam disso, né? Para que a musculatura ali corresponda na hora que eles precisem nos eventos. Não é maltrato. Não, de forma nenhuma. Eu acho que maltrato é deixar o cachorro sedentário em casa, engordando, né? Eu acho que isso faz mal pro cão. Deixar o cão em casa, preso, estressado, engordando, sem atividade física, para mim isso é maltrato. Só interrompendo, maltrato não é só uma boa alimentação ou uma casa, é a parte psicológica também, o cachorro precisa trabalhar. É, porque literalmente maltrato é você não dar o trato adequado ao que o cão precisa. E um cão desse, cara, ele precisa de exercício. Ele precisa fisicamente e mentalmente de exercício. Então, se você não dá isso, você não está tratando o cachorro adequadamente como ele deve. Aí depois não adianta reclamar que o cachorro comeu, o cachorro fez isso, o cachorro fez aquilo. Se ele não gasta a energia dele, ele vai arranjar um jeito de gastar, né? Eu acho que o maltrato está nos dois extremos. Você não fazer nada com o cachorro, confinar o cachorro ali, sim, deixar ele estressado. E também abusar de exercício. Obviamente a gente não chega a esse nível, né? Abusar de exercícios, abusar de... Contra usar Pirat, que foi um lance não forçado, sim, como sim, a Marcela explicou. A gente quis mostrar que ela não é uma cadela que faz esteira, né? E que ela não quis fazer, ela não faz. E mostramos a Lola, que faz por sozinha, vontade própria, né? Agora explica a sua parte em relação a esse treinamento conjunto com a Marcela e com o Thiago. Então, a esteira foi a melhor coisa do mundo para a gente que treina, porque, como a gente já havia falado, ela te possibilita não ter que sair, deslocar tanto para treinar e tal. E muita gente, é comum a galera treinar, bota o cachorro na esteira e corre. Bom, o Thiago no grupo, galera. Vai ficar em branco e preto até. O Thiago no grupo aqui. Ele não desliga isso, gente. Larga isso, meu. Cara, o cara é viciado. Eu tô olhando tempo pra você. Só porque eu tô olhando pra lá, o cara liga o celular aqui e fica, tipo, rolando, velho. Continua aí, cara. Então, e muita gente acha que a esteira é só colocar o cachorro e fazer correr. Enfim, eu gosto de dividir em três tipos de treino. Eu faço treino de aeróbico, secagem do cachorro e condicionamento, né, pulmão, a parte de cardio. Até um pet poderia fazer isso. Sim, na verdade os três, né? Os três treinos. Sim. Cada um no seu nível de dificuldade. Sim. Eu fiz um treino aeróbico, treino de explosão, sim, e o treino de força. E a tração. Sim. Sim. E essa divisão, cada cão faz o seu, você olha e julga ele, qual que ele vai fazer, ou você divide isso? Eu tenho um cronograma, a gente sempre procura estar anotando, porque eu esqueço, porque eu treinei cada cachorro, graças a Deus é bastante, né? Então eu tenho anotado cada cão que eu treinei, e aí hoje o dia vai ser de aeróbico, eu vou treinar aeróbico. O dia hoje vai ser de explosão, treino de explosão. O dia hoje vai ser de força, treino, tração. Porém, em alguns casos a gente pode... esse cachorro tá precisando baixar um pouquinho mais o peso, tá precisando de mais cardio, mais condicionamento. E aí eu posso alterar, pode rolar uma alteração durante esse cronograma. Vocês sempre fizeram esse trabalho no canil. Sim, o Ricardo, ele ajudou a melhorar essa... essa qualidade. Sim, porque eu sempre fiz um treino de balacate, né? De
da treadmill, mas a gente não tinha todo esse cronograma que ele faz, né? E a diferença é nítida? Ah, sim, e você acaba tendo... Não, você, e também você acaba tendo, você, otimizando o tempo, né? Sim. Que talvez eu tivesse que fazer um treino um pouco de corrente, um pouco mais, e às vezes você acaba otimizando isso daí na esteira, né? Então melhora um pouco o tempo disso, o time de fazer isso. Qual que é o primeiro que você vai falar pra gente colocar cenas, mostrar? O trote. O trote, inclusive, ele pode ser feito até na esteira elétrica, até, né? Que é o máximo que o cachorro consegue de velocidade. Sem sair do trote. É, sem sair do trote. E vocês indicam algum tempo, assim, porque vai que uma pessoa que esteja assistindo coloca lá o cachorro meia hora, uma hora, né? Não. Eu começo com 10 minutos. Entendeu? O importante é o cachorro sair sempre querendo continuar na esteira. E se o cachorro mostrar algum sinal de fadiga, alguma coisa assim? Na hora já é retirado. Bom senso. Porque aí você acaba perdendo em vez de ganhar, né? Estômago vazio ou não? Aí vai entrar na parte de alimentação, suplementação. Então... Não, mas na hora da esteira. Depende do treino, né? Porque é que nem a gente, quando você vai fazer um treino, dependendo do que você quer, você tem que comer determinadas coisas. Se for equipe pra campeonato, ele tem um pouquinho só de alimentação. Sim. Muito pouco. Um tempo, né? Um tempo antes também, tem que ser. Um tempo seguro antes. Entendendo, então? E principalmente depois do treino, a água também. Sim, é tirada, 20, 30 minutos. Torção gástrica. Isso, exatamente. Também. Primeiro trote. Primeiro é o trote, que a gente vai trabalhar a própria elasticidade do cachorro. A ideia do trote é você conseguir atingir a maior velocidade dentro do trote, sem sair do trote. É uma maneira dele cansar bem também. Sim, você trabalha o cardio e a parte de perder, queimar calorias, gordura, né? O metabolismo já é acelerado do cão, bem mais acelerado que o nosso. Sim. E diferente do galope, quando você põe o cachorro para galopar, você perde massa, você queima massa muscular também. É muito mais rápido a queima de massa. Qual cão vai ser apresentado? O Jig. Jig? Como que é o nome dele completo? Jig Sal. Seven Sins. Jig Sal. Jig Sal. Ô, louco, gente. Esse é um dos nomes, apelidado pela menina Jig Sauro. Como é que é o outro nome dele? Não, na verdade, o nome completo dele é Seven Sins Peace. Esse é o. No ADBA ele tem Seven Sins Jigsaw e na UKC ele é Every Piece. Como é que é? Every Piece of a Person. Essa coisa aí é. Não, mas deixa eu explicar por ele também, porque na verdade ele foi importado, né? Sim. E o nome foi dado pela criadora americana. Só que ela registrou o nome. Daí ela deu o nome da UKC e o nome da BX. Pode, né? Na verdade são dois cartórios diferentes. Atrapalha um pouco, mas pode. No Brasil, Jig. No Brasil, Jig. Jig Sauro. É o apelido dele. Jig Sauro. Jig Nol. É o apelido. Fiquem com as imagens.